everywhere. It's poppin'. I can't fall in love, I got options. I'm high school, that's college. Keep don't change, that's another thing. Like me, yeah, I got it. So I'm in the party, like where the fuck that Molly? Equipe de Arsenal dos Flávios, 19 anos de idade.
E 43 segundos. Foi o primeiro golpe. Foi nocaute técnico. Vencedor. Recebendo das mãos da Sabrina o seu troféu. Tira a foto da Sabrina, né? Seu troféu aí. Entendeu, Renan? Renan? Emocionado, cara, essa luta. Mostrou que você é bom, você é de casa. E a galera vem te apoiar. Como diz aqui, ó. Adeus, todo homem, toda glória. Quem é que você luta? A todos confiaram em mim, o meu plano oficial. Pra estar aqui hoje, esse troféu pra casa. Quero agradecer ao